Gêmeos, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você vai se sentir mais aberto a outras formas de ver a vida e isso vai abri-lo para novos horizontes. Você está ficando mais suscetível e, como resultado, vai ficar muito na defensiva. Humor. Você vai ser capaz de pensar mais em você. Certifique-se de não se negar a oportunidade. Leve os seus planos adiante. Amor. Você vai achar difícil amortecer seus sentimentos amorosos hoje. É assim que você vai poder fortalecer o seu relacionamento com seu parceiro. Sua ousadia é um bom presságio. Dinheiro. Os obstáculos atuais não são nada comparados com os resultados que você pode obter. Trabalho. Confusões nos relacionamentos estão perturbando você e freiam sua eficácia. Isole-se se você quiser perseverar. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.